skate aí, ó. Careca de 23 aí, ó. Só nós e os moradores. Tá. Salve aí, Richard. Abração, meu mano. Esse aqui os caras falaram que é o balão, ó. Esse vai sair no reporte. Ah, tudo isso aqui, ó. Estourou tudo, sobrou nada. O cara vai botar fogo em tudo, o rapaz falou. Ó, já era. Aí, aquilo ali, ele vai fazer um quiosque. Vai ficar... É isso aí, ó. O balão ecológico caiu aí, não trouxe danos morais pra chácara do rapaz. Ó. Tá aí, ó. William, viemos aqui conferir. Ali tá escrito cintamento. Vou levar o biquinho pra você de volta. É, show. Né? Vamos que era balão ecológico. Aí, ó. Caiu aqui em... Como é que é aqui, Gil? Olha o que sobrou. Ouro aí, fino, ó. Tudo aí, ó. Queria levar isso aqui só. Vamos ver se nós conseguimos levar de volta. Horrível, horrível, horrível. Sobrou do seu balão. Horrível, hein, William? Horrível você também. Ficou tudo aí.